Perdeu, Ai, hein, meu Deus. Eu vou passar, deixa eu só avisar pra minha mãe aqui que eu vou ficar sem telefone, que você tá ligado como é que mãe é, né? Não, porque viado? depois ela fica preocupada lá, minha foto vai estar na conta de água, você tá ligado como é que é o bagulho, né? Eu vou deixar só porque sua mãe tá, mas anda rápido, sua Pera aí, porra. rapidão, mano, vou só fazer um backup de umas fotos aqui também, que você tá ligado como é que é perder foto, né, viado? Tá, eu vou deixar porque eu tô ligado que perder foto também é paia pra caralho, mas anda logo que eu tô sem tempo, mano. Anda rápido, mano, calma aí, uai. Vou só chamar um Uber aqui também, porque eu tô mó longe de casa, mó caminhadinha, você tá ligado como é que é, né? Eu não acredito.